Muito bom dia, meu amado e minha amada, a paz do Senhor. Eu sou Vanessa Santos e no dia de hoje, Deus vai te guiar para os caminhos que Ele reservou para você. Então, por mais difícil que esteja de caminhar, amada, não desista, porque o Senhor está na sua frente. E hoje, Ele está de braços abertos para você, esperando a sua oração para abençoar a sua vida e toda a sua família. Então vamos juntinhos com Deus, que a vitória é certa. E escreva os seus pedidos de oração nos comentários, que nós vamos orar por você. Curta e compartilhe essa mensagem para abençoar mais pessoas. E profetize com fé a nossa frase da vitória. Senhor, guia todos os meus passos e ilumina os meus caminhos e me abençoa em nome de Jesus. Clame ao Pai para te guiar e confia. Senhor, guia todos os meus passos e ilumina os meus caminhos e me abençoa em nome de Jesus. Hoje é terça-feira, dia 11 de janeiro de 2022, e vamos falar com Deus. Pai amado, em nome de Jesus, nós estamos aqui porque queremos ser guiados por Ti. Porque o Senhor é o nosso farol na escuridão e o abrigo nas horas mais difíceis. O Senhor é a nossa luz que ilumina todos os nossos caminhos. Por isso eu te peço, Pai querido, que tome a causa desta pessoa que ora comigo em Tuas mãos e que traga a Tua providência urgente. Traga ajuda, Senhor, para ela sustentar o seu lar e quitar com todas as suas dívidas. Visita, meu Deus, a sua casa e traga a bênção que ela tanto precisa. Toma a sua família em Tuas mãos, meu Pai, e traga o Teu refrigério e a Tua paz. Concede a união para os seus relacionamentos e acaba com todas as brigas e confusões. Desfaz os desentendimentos, meu Pai, e promove a harmonia, o respeito e a união. Abastece a sua mesa, meu Deus, enche de provisão o seu lar, transborda de fartura o seu trabalho e coloca prosperidade em todos os seus negócios. Abençoa de todas as maneiras essa família, Senhor, e leva ela em Tuas mãos, porque o Senhor é o nosso Pai. Pai nosso que está no céu, santificado seja o Teu nome. Venha a nós o Teu reino, seja feita a Tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixe cair em tentação, mas livrai-nos de todo mal, porque Teu é o reino, o poder e a glória, para sempre. Amém. Pai amado, em nome de Jesus, nós pedimos a Ti que venha com o Teu poder sobre nós e muda nossa história. Entra na nossa casa, Senhor, e abençoa cada pessoa da nossa família. Traga os Teus ensinamentos, meu Deus, e derrama a Tua sabedoria em nossas vidas. Tira toda a ansiedade e angústia da nossa alma. Reconstrói os nossos sonhos, meu Pai. Sara todas as feridas e restaura
a nossa saúde e disposição. Traga harmonia para os relacionamentos em crise. Desfaz com todas as brigas e traga o bom convívio entre todos. Prospera os nossos caminhos, Senhor, e traga a Tua fartura para o nosso lar. Aumenta nossa renda, meu Pai, e libera o sucesso para os nossos negócios. Concede um emprego, Pai querido, para quem está desempregado, e derrama as Tuas bênçãos sobre nós. Porque o Senhor é o meu pastor, e nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos. Guia-me mansamente a águas tranquilas. Refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor do Seu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque Tu estás comigo. A Tua vara e o Teu cajado me consolam. Preparas uma mesa perante mim, na presença dos meus inimigos. Unges a minha cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor por longos dias. A palavra de Deus para hoje está no livro de Salmos, no Salmo 143, versículo 8, e diz assim: Faze-me ouvir do Teu amor leal pela manhã, pois em Ti confio. Mostra-me o caminho que devo seguir, pois a Ti elevo a minha alma. Pai amado, em nome de Jesus, guia os nossos passos e nos mostra os Teus caminhos, pois confiamos em Ti. Queremos andar na Tua presença, meu Deus, e desejamos segurar na Tua mão e Te pedir que cuide de nós. Não importa onde estamos agora, porque o Senhor vai abrir um caminho e nos levar para onde devemos chegar. O Senhor nos guiará pelos desertos e vales e nos levará para alcançarmos a nossa vitória. E mesmo que estivermos fracos e tropeçarmos, o Senhor vai nos ajudar a levantar e a seguir em frente. O Teu Espírito Santo nos conduzirá através dos caminhos tortuosos e nos livrará de todos os nossos inimigos, porque entregamos as nossas vidas a Ti, Pai querido, e esperamos pelo Teu agir sobre nós. E embora nós não possamos ver exatamente para onde vamos, temos a certeza de que Tu podes e irá nos capacitar para chegar ao nosso destino. Porque aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente, descansará. Direi do Senhor, Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei. Porque ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas, e debaixo das suas asas te confiarás. A sua verdade será o teu escudo e broquel. Não terás medo do terror de noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que anda na escuridão, nem da mortandade que assola ao meio-dia. 1.000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não chegará a ti. Somente com seus olhos contemplarás e verás a recompensa dos ímpios, porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio no Altíssimo,
fizeste a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda, porque aos teus anjos dará ordem a teu respeito para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para que não tropeces com teu pé em pedra. Pisarás o leão e a cobra, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Porquanto tão encarecidamente me amou, também eu livrarei. Pô-lo-ei em retiro alto, porque conheceu meu nome. Ele me invocará e eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia, dela o retirarei e o glorificarei. Fartá-lo-ei com longura de dias e lhe mostrarei a minha salvação. Pai amado, em nome de Jesus, nós te agradecemos por cuidar de nós e nos guiar para os teus caminhos. Queremos, Senhor, estar em tua presença em todo este dia e poder receber os teus ensinamentos. Sabemos que o Senhor é o Deus de promessas e que a tua promessa já está se cumprindo em nossas vidas. Sabemos que o Senhor é o Deus de abundância e que a tua fartura já está se manifestando em nós. O Senhor é o Deus de poder e de honra e já está derramando as tuas infinitas dádivas de amor, de paz e de sabedoria sobre nós. A tua providência está descendo agora em cada lar, representado por este irmão e esta irmã que colocou toda a sua fé em ação. O inimigo já foi derrotado, porque as suas bênçãos estão descendo dos céus para abençoar todos que oraram com fé nesse momento. Somos mais que vencedores em Cristo Jesus, pois a tua unção nos alcançou e nos trouxe a nossa abençoada vitória. Para toda a honra e toda a glória do teu santo nome, agradecemos a ti, meu Pai, e em nome de Jesus nós oramos. Amém. Que o Senhor te abençoe, que o Senhor te guie e te proteja de todo o mal. Amanhã nós estaremos aqui, se esta for a vontade do Pai. Fique com Deus. Eu preparei um vídeo especial para te ensinar a orar e ter os seus pedidos atendidos, que não será publicado no YouTube. Isto é para você que precisa de uma solução urgente para os seus problemas, que está em um mar de tribulações e que precisa encontrar logo uma saída. Isso vale para saúde plena, um amor saudável, vida profissional, vida financeira e todos os aspectos da sua vida. O link desse vídeo especial está na descrição e no primeiro comentário.